Huh?
Thank you.
Os dinos ligam os motores. E Bill aponta para o caminho. O gigante está correndo perigo. Pisem fundo e não olhem para trás. Gigante está preso dentro de um fosso de lava. O que será que podemos fazer para livrá-lo desse problemão? Mas o pensa e repensa. É uma situação delicada. O vulcão começa a tremer. E Amazo percebe o que devem fazer. Vamos colocar pedras na lava. Amazo explica a sua ideia. A lava vai se resfriar e virar pedra. Confie em mim, é a solução perfeita.